Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Um ajudante de pedreiro foi preso no Petrópolis, zona sul de Manaus. Depois de uma denúncia anônima, ele é acusado de estuprar a própria filha. O homem foi preso na manhã desta quinta-feira na casa dele, na zona sul da capital. A adolescente de 15 anos estava no local. No início, ela negou o estupro, mas depois de conversar com a psicóloga, confessou os abusos e disse que está grávida de 5 meses do próprio pai. Vi uma denúncia anônima de que havia uma adolescente supostamente grávida de seu pai e que vivia em situação continuada de estupro de vulnerável. Conseguimos pegar essa adolescente, que inicialmente o pai disse que não estava em casa, e a gente conseguiu confrontá-lo e viu que a menina realmente estava em casa. Essa negativa dele a gente veio saber depois o motivo, né, que a menina já se encontrava em estado avançado de gravidez. A vítima disse ainda em depoimento que o pai abusava dela desde os 13 anos e, quando se recusava a manter relações sexuais, ele a espancava. Ainda de acordo com a delegada, a madrasta saiu de casa depois de saber do crime cometido pelo companheiro, mas não fez nenhum tipo de denúncia. A mãe da menina ainda não foi localizada. Além da adolescente, o acusado também tinha outros 4 filhos que moravam no mesmo local. A menina foi encaminhada ao Conselho Tutelar, na zona sul de Manaus. A gente conseguiu fazer o interrogatório dele após o cumprimento do mandado. E esse pai diz que baixa a cabeça e diz que sabe que acabou com a vida da sua filha. O acusado, que já responde por um crime de homicídio, foi indiciado por estupro de vulnerável e encaminhado ao Centro de Detenção Provisória Masculino, na BR-174. Um homem foi preso por envolvimento com o tráfico de drogas no bairro da União, zona centro-sul da capital. William Andrade da Costa foi preso durante uma operação em um local conhecido como Beco da Morte. Com ele foram apreendidos 44 pinos de cocaína, 10 munições calibre 38, uma balança de precisão, 5 porções de maconha e R$ 687 em espécie. Na verdade, a gente está com um processo de mais ou menos 1 ano de investigação do tráfico no bairro da União, né? Circunscrição 23º DIP. Algo que iniciou com o nosso seccional antigo, doutor Albino, e que a gente continuou o trabalho e recebemos novas denúncias e analisamos novos pontos, o que levou ao cumprimento desses 8 alvos. Depois da decisão dos juízes, deflagramos a operação hoje, que se chamou Centro Sul contra o Tráfico. Em outro ponto do bairro, a polícia encontrou em um apartamento um RG, 75 pinos de cocaína, 161 trouxinhas de maconha, além de uma quantia em dinheiro. No apartamento ao lado, foram apreendidas mais de 750 trouxinhas de maconha. Um suspeito fugiu do local. William foi autuado em flagrante por tráfico de drogas e encaminhado para a audiência de custódia. E o governo do estado fez uma série de ações hoje em Coari. Coari, que fica a 373 quilômetros de Manaus, é a 4ª cidade mais populosa do estado. 83 mil pessoas moram aqui. E o município agora tem um centro educacional de tempo integral. Um investimento de quase 17 milhões de reais foi feito. O padrão é o mesmo da capital. Para Cristiane, é um sonho estudar aqui. Eu pretendo ter mais conhecimento, saber mais, para eu poder me formar numa faculdade que eu gosto, como a engenharia que eu quero ser. Quem se orgulha da adolescente é a mãe dela. Sempre eu falei, não, eu vou fazer de tudo, eu sou capaz de fazer tudo, mas eu quero que minha filha estude nessa escola, porque tem um ensino mais elevado, né? Na cidade foram inauguradas mais 6 escolas estaduais que passaram por reforma. E o Fundo de Promoção Social entregou um micro-ônibus de 30 lugares para a Associação Pestalozzi, que facilita o transporte de pessoas com deficiência. Crianças e adultos vão ser beneficiados, como a Keila, que traz todos os dias o Vitor, de 8 anos. A satisfação é imensa de poder contar com esse ônibus, para os alunos, né, virem para a escola. Já o Hospital Regional da cidade, que atende urgência e emergência, vai passar por reforma. O governador assinou uma ordem de serviço
no valor de R$1.084.000. Além disso, uma ponte na região do Pera está pronta. As obras começaram no ano passado e duraram 8 meses. A gente passava por baixo, era muito perigoso, né? Tanto fazendo era para quem morava para lá e quem morava para cá que ia. A ponte do Pera já era um sonho antigo para os moradores aqui de Quari. Ela liga a área central da cidade para os bairros do Pera 1, 2, 3 e 4 e Chagas Aguiar. Um benefício para mais de 80 mil pessoas. Obra que tem um significado para o povo muito grande aqui de Quari, como é a ponte do Pera, porque Quari cresce para cá, então precisaria de uma saída para poder a cidade continuar crescendo. Vamos recompensar da melhor maneira possível, que é zelando desse patrimônio, cuidando, investindo também, dando nossa contrapartida para o governo do estado. Ainda este ano, em ação conjunta, R$45 milhões vão ser liberados para melhorias de infraestrutura na cidade. Os vereadores de Manaus fizeram hoje na Câmara uma homenagem aos 50 anos da Suframa. Eles também discutiram um modelo que sustenta a economia da região. Os desafios e as dificuldades enfrentadas pela Superintendência da Zona Franca de Manaus foram discutidos na sessão de hoje da Câmara. A Zona Franca de Manaus completa este ano 50 anos. Por isso, os vereadores decidiram homenagear a Superintendência. A proposta foi do vereador Álvaro Campelo. Graças à Zona Franca de Manaus, hoje 98% da nossa floresta continua de pé, conciliando com isso a geração de empregos, apesar da crise. Hoje nós temos uma quantidade muito grande de geração de empregos e as perspectivas que se avizinham aí são as melhores possíveis nesse sentido. No ano de aniversário da Suframa, a maior preocupação é com o modelo econômico que sustenta a cidade de Manaus e a região. Nós temos certeza que nós temos competência suficiente, os amazonenses têm competência suficiente para reinventar um modelo e cada vez mais ficar mais forte. A homenagem de hoje da Câmara faz parte de uma programação de aniversário que inclui várias atividades até o fim do ano. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.